Sonhando com a primeira habilitação? Nesse carnaval não fique sem o motorista da rodada. Vá agora mesmo no CFC Enzio Cosque e faça a sua primeira habilitação com pagamento facilitado. A melhor equipe de instrutores da região, garantindo que você seja o destaque. CFC Enzio Cosque, há 19 carnavais formando condutores. Aqui em Taps eu sou conhecido como Churros. Como é que tá o carnaval esse ano em Taps? Tá muito bom. Participou já das duas noites anteriores aí? Não, uma noite, ontem. Mas não como Chapolin, né? E essa fantasia aí? É do Chapolin Colorado. E quantos anos já o senhor passa o carnaval em Taps? Aproveita o carnaval em Taps? Ah, eu comecei a frequentar carnaval em Taps, é mais ou menos 3 anos que eu frequento. Mas não de Chapolin, né? Cada vez diferente. Cada ano uma fantasia diferente. A primeira fantasia eu fui de cacique, de índio, né? Aí a segunda eu fui de jeca. Caiu um pouco o status, mas agora levantou de novo, não, com o Chapolin. Não caiu, o pessoal. Eu digo de cacique pra jeca. É, mas eu sempre gosto de me apresentar diferente, né? Um ano de cada. Faz uma pequena demonstração do que o senhor vai fazer aí na avenida, aí, pulando. Ah, não, eu venho mais é pro pessoal tirar foto e tal. Aí eu faço o que o Chapolin faz, né? Claro, então. É, não contavam com minha astúcia? Alô, suspeitei desde o princípio. Siga, meus bons. E é assim. Alô, meu, é isso aí.